parou aqui no meio. Ó. Machucou. Ela abaixou de mim. É algodão, ó. Algodão aqui. Um capim. Machucou. Mesmo paradinho. Ali as coivadas dos preá, ali tem os preá, os gatos tá matando. Ah, aqui eu plantei feijão. Então, esse mato aqui eu deixei que é pra virar capim. E é só uma área pra bicho comer. Capim tava todo desse tamanho assim, só que eu deixei esse daqui pra criar cimento pra espalhar aí. Aí ficou bom, ficou bem aparado. E um milho, capim. Milho e capim. Aí plantei mais um feijão aí. Tinha plantado não, eu plantei um feijãozinho. Se der um feijão, nós como. Se dá nada, aí dá. Terminar de plantar aqui esse pedaço. Lá embaixo é só capim.